E aí, meus amigos chegaram. Sabe quem que é o pai, né? É o dono daquela empresa onde você queria estagiar. Nossa, que gatinho. Ainda por cima, filha do homem. Não, cara. Não é o pai dela, é o pai dele. Tá desesperado por um estágio? Oi, Universitário. O Oi dá uma baita ajuda pra você conseguir um estágio. E tem direção também, porque ninguém é de ferro, né?